da nossa série Biofilia e Neuroarquitetura, que estuda o impacto dos ambientes na nossa vida, hoje eu vou mostrar para vocês o granito rústico. O granito rústico tem dele no branco, no amarelo, no cinza e o granito rústico para piso também. O granito rústico, a gente tem ele de vários tamanhos, de vários formatos. Pietra, galeria de pedras, a natureza dentro da sua casa. Vem conhecer!